Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. Muitos querem a morte do Nazareno, temem o eterno e sumo bem, mas não podem o matar. Motivo? Ele é eterno. Como podem querer a morte de quem deu a vida para nos salvar? Peitou os judeus fariseus, os idólatras, os vendilhões, os injustos cobradores de impostos, sempre esteve ao lado dos pobres, deficientes, prostitutas, etc., os chamando à conversão e operando milagres, priorizando a vida, como podem querer a morte dele? Estes demonstram que nada são caridosos. Eles vivem nas mídias e redes dizendo que lutam pelos pobres, pelos trabalhadores oprimidos e pelo sistema, mas em seus atos demonstram ser tão pior quanto os que criticam. O covil do diabo se abriu, demonstrou-lhe um picho o desejo desesperado do diabo, que o Nazareno morra. A derrota do diabo é sempre e sem é certa e sempre será. O Nazareno vive, mesmo o diabo, confirma neste grito desesperado, neste gesto de revolta, eles querem também a morte de Maria Santíssima, a Mãe de Deus, que é exemplo piedoso de mulher. Que crueldade atiçar a violência contra uma mulher tão simples e piedosa. Eles seriam capazes de matar a mãe deles também? Ao que dar a entender, sim. Uma pobre e humilde mãe, mas cheia de ternura e exemplo, deveria morrer? E tão brutal e absurdo quanto os pagãos fazerem isso? São as atitudes, os comportamentos errôneos de muitos de dentro mesmo da igreja. Esses também querem matar o Nazareno. Fizeram chagar, prestaram serviço ao maligno, não deram exemplo. Muitos do laicato também querem no fundo a morte do Nazareno. Não rezam, não vão para a missa, não ajudam monetariamente, não cumprem seu papel como católico. Xingam bispos, papa, padres. Só aparece quando há polêmica. Youtubers e opinadores que são aclamados por muitos, alguns ditos escravos de Deus, na realidade querem dinheiro, fazer do Nazareno um escravo. Não rezam, nem induzem o povo a rezar. São tão piores quanto Lutero e Edir Macedo. Se fantasiam de defensores templários da tradição, mas querem o clero em ruína. Teme ouvir sobre Hengisger, São Pio X, Leão XIII, são frutos do modernismo. O mundo moderno deve estar debaixo de nossos pés. É ele que deve padecer. E parecerá continuando tratando o sagrado desta forma. O Nazareno, filho de Maria Santíssima, ressuscitou e sempre foi eterno. O fogo da revolta, da apostasia, da revolução, do liberalismo, do socialismo, do ateísmo, das seitas de Lutero, de Calvino e maçonaria é fraco, jamais destruirá a Santa Igreja. Por anos fomos perseguidos e nunca nós católicos deixamos de existir. Até mesmo na China, na Coreia do Norte, por mais que proíbam a Santa Missa, a Santa Igreja, por lá há missas a cada instante. A missionários convertendo os pagãos, até em países extremistas islâmicos, no falso Estado de Israel, estamos presentes para combater as seitas e o diabo que nela habita. Jesus Cristo, o Nazareno, filho de Maria, Mãe Santíssima, não é uma ideologia. Ele vai além de ideias. Ele é o próprio Deus encarnado que está na Santa Eucaristia. É eterno, todo-poderoso. Diferente de Nietzsche, de Platão, de Stalin, de Hitler, de mim, de você, Deus é eterno, é bondoso e quer a conversão de todos estes, principalmente a nossa própria, todos os leigos. Precisamos rezar muito, precisamos agir como real católicos. Se queremos a conversão destes que estão aí ofendendo a Cristo, devemos também
nos converter, buscar a santidade. O Senhor está conosco e com seu Espírito. Deus abençoe a todos. Maria sempre.